O fluxo de consumidores já aumentou desde o início da semana no centro de Linhares. Muita gente resolveu adiantar as compras para o Dia das Mães, como é o caso de Dona Sônia e Dona Gilda. Chegou o um momento desse presente, né? A data comemorativa das mães é muito importante, né? Até trouxe ela comigo para olhar, tem na loja também olhando para comprar, escolher, né? Muito bom. Eu me sinto assim... Talvez não na obrigação, né? Mas é um jeito carinhoso de falar muito obrigado por ela ter nascido, existir na minha vida, né? Considerada a segunda data mais importante para o varejo, atrás apenas do Natal, o Dia das Mães é esperado pelos comerciantes com muita expectativa. Bem, o Dia das Mães tem expectativa de todos os anos, né? Que a gente tem um fluxo de cliente muito bom. Minha previsão, minha, minha meta é de 20 a 30%, né? Mas vamos ver, né? Eu tô torcendo que isso aconteça. Estou aguardando o povo, né? <laughs> Vem comprar presente aqui. Mesmo diante da crise econômica, os comerciantes acreditam que a data não será marcada somente por lembrancinhas. A expectativa dos lojistas é de que as vendas aumentem nas vésperas do Dia das Mães brasileiro não tem, não deixa tudo para a última hora, então é na sexta mesmo, no sábado de última hora que o povo corre para comprar seu presentinho né, para sua mãe, mas eu acredito que sexta e sábado é o movimento maior. Sempre na última hora que vem comprar lembrancinho e o presentinho da sua mãe. As lojas estão preparadas para atender os consumidores, algumas até promovem ações como promoção e anúncio para chamar a atenção de clientes. E toda boa ideia é bem-vinda quando o assunto é atrair os consumidores. A campanha promocional da Câmara dos Dirigentes Lojistas é uma das iniciativas para movimentar as vendas. O horário estendido no comércio também é outra alternativa para facilitar a compra dos presentes. O normal já é direto, né? De 8 às 19 horas, e é o sábado que antecede o caso, o dia das mães, que é o caso de agora, até as 16 horas. no é sábado agora, tá? dando essa oportunidade de compras né? ao comerciante também, aos comerciários, faturar principalmente quem ganha as comissões, é muito interessante.